Tem treta, tem babado, tem polêmica e é claro que eu vou te contar todos os detalhes agora. Pega a pipoca, porque tá babado. Olha só, na madrugada de hoje, durante a festa, a Kirline e a Babi conversaram sobre a formação da última roça, quando a Morango salvou a Kerline ao invés do André. A Kerline comentou o fato de ainda não ter ido para nenhuma roça. Em nenhum momento eu fui que nem o André, que não recebeu nenhum voto, que ficou na eminência. Não, eu sempre tava ali no perigo. Essa última roça agora foi a Prova de que, tipo, eu sei que tem um Deus cuidando de mim, meu anjo da guarda não tá dormindo, eu tenho certeza. Babi, não tinha como a Morango fazer o que ela fez e me salvar. Amiga, era eu que ia sobrar. E a Babi, naquela configuração, não era o Pelé. E aí, a Carlina explicou: naquela configuração, a Morango salvava o André por último. E o André salvava o Pelé, era eu que ia sobrar babado. Bom, já hoje de manhã elas continuaram, né, conversando, despertaram para realizar o trato dos animais e lamentaram a ausência da Ruivinha, tá? As duas estão cuidando da vaca e estavam realizando ali os afazeres. E aí a Kerline disse: "Ruivinha, tô pensando em você, amiga, te amo. A festa ontem não foi a mesma sem você." A Babi concordou, não foi mesmo. E aí a Kerline disse: "Te amo, Ruivinha, você faz falta." Pois muito que bem, você tá sentindo falta da ruivinha também? Ou nem se deu conta que ela saiu do programa? Me conta aqui nos comentários, porque eu quero saber. Pois bem, enquanto as meninas estavam o quê? Lamentando a saída da ruivinha, tinha gente que tava pistolada. E essa pessoa era a Morango, que acordou como responsável pela horta da semana, né? Ela que tá fazendo isso aí. E acordou irritada e pediu sabedoria e paciência. Que Deus me dê sabedoria e paciência pra eu não sair quebrando tudo. Que saco! É muita falsidade num lugar só. Fim Fingindo falso, mentiroso, oh, minha gente. Tá irritada a moça, tá. Pois bem, daí hoje de tarde o Pelé, o Irã e o André estavam na academia conversando sobre a festa. E aí o Pelé disse que caso o grupo B saia, as festas vão ficar desanimadas. Aí ele disse: Se nós sairmos antes da final, as festas vão ficar caídas, mano. E o Irã concordou. Ah, com certeza. Aí o Pelé disse: Não vai mais ser a hora das festas, né? Porque não é nós que animamos a festa. Bom, vale lembrar que na festança de ontem à noite, eles fizeram um brinde ao top 3. Uhum, tá bom. Foi na academia também que eles conversaram sobre o jogo e possíveis cenários para a próxima roça. Durante todo o papo sobre o grupo A, o Pelé disse que a Bia é manipulável. Ela é totalmente manipulada pelas amigas que estão ali. E aí o André disse: as pessoas ficam cantando o que ela tem que falar. Aí o Irã concordou o tempo todo, sempre. E aí o André disse: "Eles, no caso do grupo A, tem muito disso. Fala isso, fala disso, fala aquilo, não esquece de falar aquele outro". E isso é verdade. Pois bem, ainda na academia, eles começaram a falar daí sobre a formação de roça, tá? E aí o Irã sugeriu que o grupo B votasse na morango. E aí ele tava contando com o voto do André a gente entendeu que o Irã, na verdade, estava jogando um verde pro o André, para ver se ele ia revelar se votava ou não na Morango. Aí ele disse, porque o André não vai ser incoerente de votar em outra pessoa que não na Morango, e não precisa ser esperto demais para saber isso. Aí o André se pronunciou e confirmou. Até porque eu falei, eu não tive problema nenhum com as meninas. Elas compraram a ideia. E o problema passa-se das falas, de me chamar de safado, de me chamar de não sei o que lá, que é o estilo deles. Parece que vira uma coisa pessoal. Babado, né? Pois bem, o grupo B já está alinhado e vai votar na Morango na próxima terça-feira, se nada mudar. Pois muito que bem. Falando na Morango, ela tá na bed hoje sábado, tá? Ela tava lá relaxando com as meninas do grupo A na sala e ela acabou desabafando. Deitada no sofá, ela mostrou que ainda não superou a briga com o André e disse que não aguenta mais os rivais. Tá querendo enganar até o público? Não basta a gente. Não tô nem aguentando olhar na cara deles. A Pétala ainda disse: sabe quando a gente vai ver que ele é grupo B? Na votação. E a Morango concordou. Nisso, a Moranguinho continuou desabafando com a Deolane. Tocou um nó na garganta. Vontade de sair quebrando tudo. Aí a Deolane disse. Quando eu começar a disparar metralhadora de palavras. Xii. Bom, as meninas do Grupo A foram aproveitar o rancho da fazendeira Deolane, tá? E é claro que o primeiro assunto foi o quê? O quê? André, óbvio. A Pétala disse que notou o comportamento sóbrio do André na festa de ontem. Até o personagem bêbado dele caiu. A Moranguinho concordou. Eu prestei atenção em tudo isso, tá? Aqui é só personagem, aqui é só ator, influencers de milhões, disse a Deolani. Quando elas entraram lá no rancho, o primeiro alvo dos dardos, é claro que foi ele. Hoje eu vou atirar em você porque você queria colocar a Bia na roça e a Bia é do seu grupo. Era, você foi falso. Você queria colocar gente na roça fingindo que era grupo A. Disse a Pétala. E aí a morango disse: Foi falso, foi injusto, foi covarde, foi tudo. E a Pétala, só pra, pra piorar, você tá fingindo que é grupo C, mas na verdade é do grupo B e o público tá vendo. Ele quer viralizar lá fora. Grupo C, Exército de um Homem só. A malandragem do André eu conheço de cabo a rabo, disse a Deolane. Quando eu falar, vocês acreditem, desde o começo eu falo: cuidado com o André, cuidado com aquela vozinha baixinha dele tudo para ninguém nunca escutar nada do que eu tava falando. Aí agora ele grita, disse a Deolane. Aí a Bia falou: "Eu vou acreditar agora em tudo da Deolane, tudo que ela disse eu vou acreditar". Aí a Moranguinho falou: "Eles estão contando vitória porque o André tá com eles agora". E aí a Deolane disse: "Se você aceita a pessoa que errou com o outro, uma hora ela vai errar com você. Ele é tão falso que até a feição dele mudou. O jeito que ele ficou na festa ontem mudou". E aí a Bia disse: "Nunca pisou na academia. Hoje foi para assim Pra se enturmar. Aí a Deolane ainda disse: aqui a moda dos outros é se fazer de coitado. É a moda de todos eles, dar uma de bonzinho. Ai, se eu fosse, né? Se eu lavo banheiro é pra me mostrar porque eu sou soberba. Ai, me ajuda. Pois bem. Aí os peões do grupo B abraçaram o André e é nova estratégia para a formação da roça nessa terça-feira, tá? O Pelé perguntou se a Babi e a Kerline estavam preparadas para a prova do lampião que acontece amanhã, já que elas são as únicas do grupo que podem participar. Aí a Kerline disse: "Eu tô mentalizando muito, eu quero muito esse lampião". Aí o Pelé falou para ela: "Vocês já pensaram que elas, no caso Bi e Moranguinho, podem pegar a bolinha vermelha? E a Babi, aí vem pra gente o lampião". Aí o Irã Começou a pensar sobre a roça. Então a gente pensou em deixar a morango ou a pétala disponíveis para votação da casa. Ou seja, a Bia tem que ir para a baia. E a Kirlene falou: Ou a gente pode pensar e definir ou morango ou pétala. Aí o Irã pensou no jogo da Deolane e ainda falou: Pelo pensamento da Deolane, ela vai no André ou em mim. Só que o Irã está errado porque ela vai na Babi. Aí a Carline disse, ela não vai no André, ela já disse. Aí o André comentou a estratégia pela primeira vez. Eu não quero ficar falando do grupo onde eu estava antes. Mas na hora eu vi que a Deolane falou: não faz isso. E depois ela veio e me falou: André, você viu que eu falei pra ela não fazer isso? E eu vi. Aí depois vieram os insultos. Babado, né? Bom, do outro lado, o grupo A também estava pensando na próxima roça. E não resta um. E aí detonaram o Irã no meio da conversa. A Deolane disse que ele é um cara sonso. Sonso, cara chato. Ele conta a mesma história pra casa inteira dez vezes. Demora duas horas contando o um negócio. Nossa, que doença isso! A Pétala contou que o Irã e a Babi, inclusive, conversaram hoje sobre o lixo da casa. Ele se acha muito melhor do que os outros, ele acha que entende de tudo. Todo assunto ele tá por dentro. Nossa, ele é o contador de histórias, disse a Deolane. E aí a Bia falou: ele tá lá no dia do exército, que foram pegar o cara mais. Perigoso do mundo, disse de ela debochando. E a Deolane falou: ele é muito nojento, babado, né? Pois bem, aí nisso, minha gente, a Deolane ainda disse que, né, tá pra lá com a paciência da Babi, que tá se segurando porque a paciência dela vai acabar. Diz que quando acabar o programa, vai encontrar um por um aqui fora. E a Morango ainda disse que o André tentava manipular elas do grupo A. A Deolane ainda disse que se voltasse bêbada do rancho ia atacar fogo na sete. Enquanto isso, na casa a Kerline falava pro André: Eu acho que a melhor coisa que aconteceu para ti foi sair do grupo, senão você ia ficar em uma zona de conforto. Papado, né? Esse sábado rendeu. E você, o que que acha disso tudo? Será que essas estratégias da roça vão dar certo? Pô, eu vou estar de olho e claro que eu vou te contar tudo isso e muito mais sempre aqui no canal. Espero no próximo vídeo, tá bom? Até mais, tchau, tchau.